Boa tarde, galera, aqui da oficina Silmar Fiat, é o Kleber falando, fazendo mais um vídeo aí para estar ajudando os colegas, clientes que estiver precisando. Barulho na coluna de direção da L200 Triton 2008 em diante. Quase todas têm esse problema, meio crônico. Não é problema de suspensão, não é folga, nada, tá? Já foi retirada a coluna toda, tá aqui. Tá? Qual que é o problema? Esse pino aqui, ó. Ele cria uma folga. Esse cano bate dentro esses dois. Ok? Vamos fazer o que? Furar com uma broquinha. Tá aqui. Abrir um furinho maior. Tá passando um parafuso bem apertadinho. Vai acabar o problema do seu carro. Ok? É um pouquinho chato de tá tirando, mas também não é tão difícil, tá? É isso aí, galera. Precisando, estamos aqui na rua Nelson Cavaquinho, número 86, São José dos Campos, Silmar Fiat. Muito obrigado, um abraço a todos.